E aí galera, beleza? Vamos para mais um vídeo. O vídeo de hoje é muito especial. Eu já vi vários vídeos de unboxing. Antes de gravar esse vídeo, eu procurei no YouTube e eu acredito que esse é o maior unboxing de paintball do YouTube. Então já deixa o like aí, favorita esse vídeo, compartilha para os seus amigos e vamos bater o recorde de like desse vídeo aí também, que a gente está fazendo aí cada vez para expandir mais o paintball. Eu vou mostrar para todo mundo aí a quantidade de coisas, como o canal está crescendo graças a vocês. Então solta a vinheta e vamos pro vídeo. Dessa vez do time VP Paintball, que foi o último time apoiado aí, o último time que entrou para a família Paintball Brasil, não o último que vai entrar, porém o último time que fechou o apoio até a data de hoje, e tá aqui um monte de equipamento deles, um monte de caixa, que é a maioria deles, mas tem coisa da loja, tem coisa do canal, enfim, tá tudo aí misturado, vou abrir para vocês. Esse apoio aqui é a parte da Planet Eclipse, tá, e da Virtue também. E eu vou abrir essas partes somente da Planet hoje, a gente vai deixar o da Virtue pro próximo vídeo, beleza? Então não esquece, deixa o like, vou deixar a câmera aqui no tripé e vocês vão acompanhando comigo, fechou? Bom galera, vamos pra primeira caixa aí, vamos abrir ela, vocês estão vendo que ela tá lacrada. É isso aí, vamos lá. Bom, aqui como vocês estão vendo é tudo ETA 2, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 20 marcadores ETA 2, para vocês não falarem aí que não tem marcador, enfim. Tá aqui o case. Ó, galera, uma curiosidade, case novo na ETA, olha que da hora. Normalmente ele vinha só aquele camo, então agora a gente tá vendo que tem outros. Aí, todas elas vão ser esse mesmo marcador, o time padrão, o time padronizou os marcadores, na verdade. Escolheu esse marcador aqui, essa cor padrão, na minha opinião, é a cor mais bonita da ETA 2. O review dela vai estar aqui no canal, vou deixar o card aqui pra vocês. E muito da hora, esse case aqui ficou animal. É a mesma estampa que tinha nas malas antigas da Planet Eclipse, eu acho animal esse aqui. Vamos lá, aqui abri só pra vocês verem que tem marcador mesmo, todo ele. Então vamos lá, aqui fechou, vamos tirar elas daqui. Vamos botar pro lado. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Então aqui nós temos as primeiras. É isso aí. Mais 10 etas aqui. Todas elas da cor Khan. É, todas elas estão vindo nesse case agora. Aí. Fechou? Mais 10 etas aqui. Vocês estão vendo? Todo ele tem um marcador. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Essas duas caixas aqui elas são diferentes. Eu vou abrir ela de cabeça para baixo por causa que do outro lado está meu endereço. Enfim, tá os dados particular aqui. E não é o intuito do vídeo, né, galera? Então vamos lá. É, essa aqui já tem as outras encomendas. Vamos lá. Mais uma ETA 2. Fechamos 21 ETA. É isso aí. Ah, legal. A última revista que saiu do Paintball Media. Essa eu não tinha, me mandaram. Bacana. Obrigado, Plant. E vamos lá. Uma GTEC 160R. HDE Earth também. Essa não é do time. Essa daqui é da loja. Aí aqui é o case rígido e vamos abrir ela aqui para vocês verem. Ó, essa aqui é uma 160R, que é o mesmo corpo da 3.5, porém na cor HDE camo. É isso aí. Ficou top essa aqui também. Eu não tinha pego uma dessa cor, peguei a cinza, mas essa eu não tinha visto ainda. Ficou muito top. Ah, aqui uma CS1, essa aqui é a do Vini. Aí, Vini, tem um marcador aí, ó. Vamos lá. Vini fica puto também que eu jogo a caixa e tal. Aí, essa é uma Ember 3, né, Ember 3, que é a laranja com vermelho. Aqui, por causa da iluminação, ela ficou um laranja muito mais forte do que é, mas a cor é irado, ficou muito massa. Eu sou suspeito a falar, fui eu que escolhi a cor pra ele. E vamos lá, agora é a parte de vestimenta, galera. Eles escolheram como padrão a calça BDU da Planet Eclipse, que é a calça simples de cenário, tá? Então aqui provavelmente são 21 calças, eu vou tirando aqui pra vocês verem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uma hora depois. 20. 21. É isso aí.
21 calças. Galera, vou abrir uma aqui só pra vocês darem uma olhada. Essa aqui é a calça BDU da Planet Eclipse. Ela é toda em ripstop, tá? Vocês tomara que dê pra ver as costuras aí, os quadradinhos do ripstop. É uma calça show de bola e o custo dela é animal, é animal. Se vocês tiverem interesse nessa calça aí, me mandam uma mensagem, um inbox, dá pra importar ela tranquilaço. Aqui é o acabamento dela, aqui é a parte dos bolsos, enfim. Ela fecha no botão e o zíper, e é isso aí. Essa cor é animal, é a cor HDE da Planet Eclipse, né? É um digital camo. Muito da hora. Ela tem esse ajuste aqui por botões também, dá pra apertar e tal, dos dois lados. E é isso aí. Agora vamos pra jersey, que é essa aqui. Ah não, essa é uma calça também. Errei. Aqui. Aqui tá a jersey. Essa é a jersey HDE. Essa aqui até eu já gravei um vídeo da Daidan com ela, muito tempo atrás. A jersey é animal. Ela tem os pads aqui, ela é acolchoada aqui na frente, aqui, como vocês estão vendo, pelas costuras, ó. Ela tem os pads, aqui você pode colocar qualquer coisa naquele sistema mole. Isso aqui é destacado também, com velcro, pode colocar logo da tua equipe. Ou a do Paintball Brasil, já fica a dica aí, VP. Aqui é da Planet Eclipse, ou o nome também. Ela tem os pads na lateral aqui também, para colocar o brasão, enfim, né? O velcro. E aqui atrás, esse velcro grandão aqui também, todo ele é velcro. E ela tem os pads aqui no antebraço também, na parte da cotoveleira. E ela é toda furada aqui para transpiração. A Jessie é show de bola. Deixa eu abrir ela aqui, ó. Aí, essa aqui é a Jessie. Então ela tem aqui o outro desenho e aqui ela tem ventilação também, né? Que vai até um antebraço. Show de bola. Vamos lá. Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete aqui. E aqui os canos. Show. Esse aqui é os canos novos da CSR, né? Que saiu. No caso, o front aqui de fibra de carbono. São aqui, e aqui a gente tem os backs no tamanho, no diâmetro que quer do body, né? Esse aqui no caso é o 689, e esse aqui é o 685, e é isso aí. 19, 20, e o cinto. É isso aí, esse aqui é o cinto HDE também da Planet Eclipse. Bom, vocês devem estar se perguntando aí por que que veio 20 jersey e 21 calça. Depois eu acerto com o Barbosão aí do Barbosa Show. Ele faz parte desse time aí também. Eu já falei pra ele se viesse algum equipamento faltando. É isso aí, a Silmara não veio, Barbosa. E também tá faltando uma jersey. E aqui é o cinto, que vai pra lá também. Aqui é o cinto HDE da Plant, ele é todo reforçado aqui. Na mesma cor da jersey e da calça. E é isso aí. Não, mentira, tá aqui a última jersey. E é isso aí, vou dar uma panorâmica pra vocês agora, pra vocês verem como é que ficou a quantidade de coisa que tá. Tudo marcador, marcador, marcadores. Aqui são calças e jersey e muita coisa. Tem galera na frente, todos os equipamentos aqui. Aqui embaixo, como vocês viram aí também, ficou uma bagunça a minha sala. Agora eu vou organizar tudo pra poder enviar isso aí pro VP receber todo o equipamento. Próximo unboxing vai ser dessas caixas aqui. Vitor, GI, enfim. Meu muito obrigado, VP, tá? Isso tem mais de tudo lá, são outros marcadores, outras encomendas com Exalt, enfim. E é isso aí, galera, meu muito obrigado a cada um de vocês. O maior unboxing de paintball do YouTube, então deixa aí o like, favorita o vídeo, compartilha com todo mundo. E é isso aí, vamos crescer o canal cada vez mais, desculpem o atraso pelos vídeos. E tamo junto, um abraço e até o próximo vídeo.